Olá, amigos. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje, gravura misteriosa. Esse é o vídeo. Espero que gostem, curtem, comentem, compartilhem. Se inscrevam no canal, se você ainda não for inscrito. Vamos lá para a história. Aos 12 anos de idade, João estava explorando o velho sótão de sua casa, quando esbarrou em uma estante, em um livro empoeirado, caiu no chão. Estranhamente, ele estava preso entre o móvel e a parede. Tátis tem um livro com histórias de fantasmas. E o garoto ficou pensando se eram reais ou apenas fruto da imaginação de algum escritor. À noite, João deitou em sua cama e começou a ler as histórias. Ele ficou apavorado, mas por alguma razão desconhecida, não conseguia parar de ler. Suas mãos tremiam e folheava as páginas envelhecidas. Seu coração batia freneticamente. Sua respiração estava acelerada, mas ele era incapaz de largar aquele livro. No livro inteiro só havia uma ilustração, uma fotografia localizada nas páginas centrais. João tinha medo ao olhar para ela. Alguma coisa o deixava nervoso e o garoto ficou olhando para a ilustração por horas. Não conseguia entender o motivo dessa fixação. A foto não tinha muita coisa aterrorizante. Ela simplesmente mostrava uma escada de metal vazia que conduzia para um andar inferior, completamente escuro. Seria o medo de imaginar descendo aquelas escadas e encontrar algo a respeito na escuridão. O olfato dos degraus estarem cobertos de algo vermelho que poderia ser sangue. A foto o apavorou de certa forma que ele chegou a arrancá-la do livro e jogou a folha amassada no lixo. Pensou que talvez assim o relaxasse, mas a gravura não saía de sua cabeça. Quando o garoto não aguentou mais, caiu de sono e dormiu a noite inteira. Mesmo assim, a imagem não saía de seus pesadelos. Este fato ocorreu por anos. Mesmo quando ficou mais velho, ele voltava a relembrar daquela imagem. E os pesadelos continuavam em uma noite. João voltava da escola, quando decidiu cortar o caminho passando por entre dois prédios. Ao reconhecer uma cena familiar, um calafrio percorreu sua espinha. Sua vontade era sair correndo dali, porém a curiosidade foi maior. Logo no prédio ao lado, podia ver uma escada de metal enferrujada, igualzinha àquela que viu no livro. E o assombrou por tantos anos. Queria tentar descobrir o motivo daquela imagem permanecer no seu subconsciente durante todo aquele tempo. Receoso, João olhou para baixo, vislumbrado aquela escuridão que vinha do andar inferior. Ouviu alguns sons estranhos e algo parecido com gemidos. Forçou a visão, tentando reconhecer alguma forma no meio daquela escuridão, com as pernas tremendo e localizado no topo da escada. Virou-se e decidiu ir embora, quando um gemido logo abaixo dele chamou sua atenção. Ele olhou para baixo e começou a gritar. É, né, gente? Triste, né? Esse rapaz, desde criança, ficou com aquela imagem gravada no seu subconsciente. Desde então, só teve pesadelos e medo constante. Então essa foi a história de hoje. Curte, comente e compartilhe. E não esqueça de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. E fui.